Aí, pessoal, aí, ó, Dona Júlia lá atrás, Beatriz, Isaac, eu e Camila aqui na frente. Aí nós estamos indo pra roça, que eu vou levar esse povo aí, ó. Vai jogar adubo na roça, tem que trabalhar. Tem que trabalhar aí, ó, pra poder trabalhar, porque quem trabalha, Deus ajuda. Eu mesmo, como não aguento, eu só levo eles pra trabalhar, né? Então... Camilo não gosta de aparecer não, pra aqui. É que não dá pra mostrar pra vocês, mas aqui tem umas presinhas filé, que tem uns tilápios, o cara cria uns tilápiozinho aí. Um sítiozinho. Aí vocês estão vendo aí as estradas aí. Camilo foca na estrada aí também, que é pra poder... Pronto, aí. Aí a roça aí, a chegada. Ainda tá um pouquinho longe, mas aqui é a roça dos vizinhos aqui, ó. Tá chovendo. Eu espero que não dê trabalho pra gente chegar lá. A estrada tá cascalhada e tal, mas nunca se sabe, né? Aí a gente tirou mesmo pra vir mais se distrair um pouco, pra não ficar dentro de casa, se divertir um pouco. Trouxe Isaac, Isaac dormiu. Isaac é o nosso sobrinho, filho de Eugênio. E aí? Isaac indo pra roça, né, Isaac? Hein, Isaac? Nem tchum. Olha aqui, Isaac, sua prima. Manda um beijo pro pessoal, manda. Vamos ficar só olhando o que ele vai fazer. Tá com medo da prima ir embora? Vão. Pronto, pessoal. Fazer um vídeo aqui pra mostrar pra vocês aí, ó. Camila vai mostrar aí, ó. Que nós clonamos cacau. Hoje nós viemos aqui na roça, ó, fazer isso aqui, ó. Essa adubaçãozinha. Eugênio mais Paulo fez essa adubação aí, ó. Adubou o cacau todinho. Porém, não foi. Ele só tá esses pés aqui adubado. Que aqui na chegada. Mas não adubou o que tá clonado, não. Adubou os que tá sem clonar. E a bananeira, foi adubada a bananeira. Aqui é os clones, ó, que foi feito. E aqui, ó, deixa eu ver aqui, senhor, se esse aqui tá pegado. Então aqui eles jogaram calcalho, ó. Jogaram calcalho, semearam calcalho na terra. Sei que vocês estão vendo o branco aí. É, choveu, é que choveu já lavou, mas porque a terra foi toda jogada. Toda não, jogamos uma parte aqui, porque depois vai ter que jogar mais. Aí foi jogado calcalho aqui nessa terra. Porque essa bananeira tá com ela tá com um probleminha que ela não tá desenvolvendo direito, eu não sei o que é. Aí para baixo tá maior. Porém, eu não sei o que é que aconteceu, mas a gente tamo aí vendo direitinho que para bater um remédio nela para ver se ela dá uma reagida, porque assim aos nossos olhos ela não tá muito boa não. Aí aqui, ó, se vocês também daqui também mostra aí direito aí a clonagem aí feita direto aí, ó. Esses saquinhos aí que você vê até embaixo. É, aí, até ó, lá embaixo. É só baixar mais o celular aí que dá pra ver, Camila. Aí é tudo clonagem, tá? Até lá embaixo. Dá uns... Daqui lá dá o quê? 140 metros, mais ou menos. Todos esses saquinhos aí que vocês estão vendo na rua, tipo uma ruazinha, tá vendo? Tanto pra aí cá. Tá toda clonada essa parte aí, ó. Quanto pra cá. E aqui, ó. Mostrar aqui. Mostra aqui, Camila. Easy? Vou mostrar aqui, mostrar pra vocês aqui. Eu não sou clonador, não. Eu não sou clonador, mas eu acabei fazendo 10 clonagens aqui nessa área. E já pegou, graças a Deus. É porque aqui tá com saquinho ainda, ó. Mas se olhar aqui, ó, já tá vendo os... Tá vendo? Camila, dá pra ver aqui, não dá? Aqui, essa clonagem aqui foi eu que fiz, ó. Graças a Deus, pegou. As que eu fiz aí... Eu já olhei aí as 10 que eu fiz, tudo pegadinha, tudo filé, graças a Deus. Então, eu já tô clonando, né, Isaac? Vou começar, tem mais uns pés aí, que os pés que ficou salteado aí, ele não clonou. Deixa eu... Ó pra isso aí, galera, ó. Como tá filé, como tá certinho. Como tá certinho aí, ó. Se você pegar aí, você vai ver que tá certinho aí, ó. A baliza do cacau. Ficou bem bonito esse. Hoje cacau. O dia tá bem nublado, viu, pessoal? Por isso que a imagem tá um pouco ruim aí. Tá maravilhoso. Não dá nem vontade de ir pra casa, pra cidade. Não dá vontade de ir pra cidade, não.
Eu mesmo quando chego assim na roça não tenho vontade de ir pra cidade mesmo. Mesmo sem estar tá aguentando trabalhar, mas pelo menos eu gosto de estar tá andando assim, ó. Aí, ó, pra aí, ó. Ó, você vai andando e olhando aí, ó. Aqui tem alguns pés que não foram clonados porque tá fino. Aí nós acabamos deixando aí sem clonar, mas adubamos, o Eugênio adubou mais Paulo hoje. Mas tá legal esse branco aí que vocês verem. Essas partes brancas que vocês verem na terra aí, ó. Isso aí é calcário que foi jogado hoje, calcário aí, ó. A gente jogou aí uma boa parte aí na Paulo. E a paisagem daqui é essa, pessoal, que vocês estão vendo aí no fundo, ó. Do lado aí, como tá lindo, ó. Ó pra isso aí, essas matas aí, ó, pra baixo, ó. Tudo lindo, lindo demais. Chovendo hoje bastante, graças a Deus. E é isso aí. Aí eu vou mostrar pra vocês ali agora a roça, a outra parte da roça, que é uma parte da roça de Jota. Nosso é todo mundo de casa também. O Jota é o sogro de Eugênio. Eu vou mostrar pra vocês ali, que é a parte dele que já tá cacheada. A nossa aqui começou com 10, tem, na verdade, acho que não sei se tem 10 meses. Não tem 10 meses direito, sabe, não. Tem 9 meses essa bananeira. Agora acho que precisamente 9 meses. E ela já começou a cachear aí pelo meio. Aí tem uns pés de banana cacheando. Eu não sei porquê, que na verdade não era nem para estar cacheando já agora não. Mas já começou. Pronto, olha aqui a parte da roça de Jota aqui. Ó, se vocês olharem, tá, graças a Deus está toda cacheando. Toda, os cachos de banana. Nós vamos entrar um pouco ali mais para dentro. Vocês vão ver os cachos de banana bonito. O Jota está aí amarrando aí, ó. Tá amarrando, não sei se eu vou chegar até ele, não sei se eu vou encontrar com ele não. Mas tá linda, linda, linda mesmo. Coisa abençoada mesmo por Deus. Mostra aí. A gente tá amarrando aqui a bananeira. Será pra vocês aí como é que amarra pé de banana pra não cair? Amarrar pra não cair. Olha o canicaço de banana aí, ó. Aí nós temos que amarrar aqui. Aí desde pequenininha aí nós estamos aí trabalhando nela. Na luta. Aí tem que amarrar para não cair. Para tirar os cachos de banana tudo de peneira aqui, ó. Cadê um cacho que tem aí? E essa corda aí é o que, Jota? Corda aqui é pra... Fica aí, nego. Esse tipo de corda é que nome é essa corda aí? Perdão. Aqui é uma fita. Aqui é uma fita numeração. Fita numeração 13. Aí já é fita apropriada para essa plantação mesmo, para esse tipo de cultivo. Aí aqui a gente faz lá uma cruzada lá próximo ao cacho de banana. Você vai ver aonde que o pé de banana tá virado, para que lado é. E aí você fazendo a cruzada, aqui agora, você vai pegar, tem uma varetinha lá em cima no pé de banana para segurar. E aí você bate, ó. Você bate o piquete lá. Batendo. E ó. Piquete lá, fica esticadinho. Aí você vem do outro lado de cá. Tá, Jota? Do lado de cá. E o mesmo processo você faz do lado de cá, ó. Aqui, Jota foi ali, mas vou pegar outra coisa pra bater aqui, ó. Aí batendo aqui, ela fica amarradinha. Tira isso. Não estica mais, não, Jota? Porque quando tu bate, a linha acaba coisando mais. Lindo. Aqui... Segura. Não mexe aqui, não. Aí aqui, galera, ó. É só fazer o processo aqui. Levanta. Pronto. Bateu aqui. Aí tá aí, ó. Pronto, aí a sustentação do cacho de banana. O cacho de banana, pro pé de banana não virar. Fez esse processo aí, pronto.